Salve, salve rapaziada do YouTube, Faraó na área aqui para trazer mais um vídeo de exclusividade para vocês, galerinha que sempre acompanha o Faraó no YouTube aí, assiste todos os vídeos. Eu amo vocês, queria começar esse vídeo dizendo isso, sem gaguejar, tentando, tá difícil. E também queria falar que o modo sinistro voltou aqui pro Fall Guys. Para quem não conhece o sinistro é um modo que se você cair na lama, você não renasce em qualquer fase, mesmo aquelas fases que normalmente você renasceria. Você não renasce e já está eliminado. E para jogar o sinistro hoje, eu vou estar usando aqui a skin do Pushin. Pushin, eu acho que é assim que fala. Esse gatinho lindo, maravilhoso que apareceu aqui e que a gente recebeu com um presente de muito bom gosto da galera da Epic Games. Queria agradecer a galera da Epic Games. Já tinham mandado a skin do Chapolin, agora mandaram a skin do Pushin também. Só amor em relação à galera da Epic Games. Muito obrigado aí por apoiar a galera aqui que está criando conteúdo para o joguinho, beleza? Então vamos aí com essa skin maravilhosa. Puxar mais uma partidinha. Lembrando que o pacote dessa skin também vem com um gatinho com um chifre de unicórnio, que é o Pushin Unicórnio. Acho que é tudo junto, misturado. Eu acho que tem uns emotes também. Eu tenho que dar uma olhada depois. Eu acabei de pegar e ainda não consegui ver com calma. Mas já vamos nessa, velho. O gatinho é sinistro, essa skin é sinistra. E a gente já vai puxar uma partidinha pra ver se a gente consegue garantir. Lembrando, a dificuldade do sinistro, pelo fato de você de ser mais difícil de você ganhar, porque qualquer fase que você cair, você está eliminado, ela dá duas coroas quando você ganha. Então, se você ganhar aí no modo sinistro, você ganha já duas coroas, garante duas coroas para sua coleção de coroas. E a gente vai começar aqui com a gangorra, que é um dos mais difíceis aqui do sinistro. Porque gangorra é aquilo, né, velho? Dependendo. Se você nascer na frente na gangorra, nas primeiras fileiras, você consegue passar. Até que sem muito problema. Mas se você nascer lá atrás, velho, pegar, velho, a galera que fica travando no meio, que fica entortando a gangorra e todo mundo cai, tá ligado? É um mapa muito perigoso para jogar sinistro, velho. Realmente é um mapa muito perigoso. E a gente nasceu lá no fundo. Mas eu vou tentar, velho, correr aqui o mais rápido possível e passar essa rapaziada bem rápido, velho, porque é foda, viu? É foda. Nessas primeiras gangorras, elas não caem, mano. A primeira série de gangorra, ela não cai. Mesmo que ela entorte, a galera não cai, tá ligado? Então, dá pra ir mais tranquilo. Essa aqui já começa a cair. A partir de agora, velho, você tá do lado errado. Começou a entortar a gangorra, você vai cair, tá ligado? O cara tentando segurar aí nós. Beleza, ninguém segurou nós, não. A gente vai vir aqui, porque aqui é mais seguro de ficar. Beleza? Vamos vir por aqui. Porque aqui também foi seguro de vir. E beleza, conseguimos fazer um caminho seguro, velho. Agora é o medo, né? Agora é o medo. Agora o negócio pode entortar, velho. Agora a gente pode se lascar. A galinha conseguiu vir pra cá. Eu vou ter muita calma nessa hora. Pessoal, por que tem que ter calma? Porque, mano, caiu já era, velho. Não tem. Ó, não tem outra chance. Se a galera pular pra lá, vai cair, velho. Vai entortar. Se todo mundo tivesse pulado junto, ia entortar. Vamos esperar desentortar. O negócio pra você jogar o sinistro é ter calma, velho. Se você for igual um desesperado, você vai se lascar. Faraó ali, ó. Você viu? Foi bem cauteloso. Eu realmente acredito que se eu tivesse pulado lá, junto com mais uns dois caras que estavam comigo, que também seguraram, se nós três tivéssemos pulado, a gangorra ia ter virado. Como nós três fomos cautelosos, a galera que tinha passado antes conseguiu terminar de passar. Tá ligado? Aí você fala, ai, Faraó, então você foi cauteloso e quem não foi se deu bem. Meio que sim, mas meio que não, né? Tipo assim, beleza, ele se deu bem nessa, porque a gente foi inteligente. Mas não adiantava nada eu ter ido lá com eles e todo mundo se ferrar junto. Prefiro que eles se deem bem e eu me dê bem do que todo mundo perca junto, que aí não dá leve em nada, né? A gente já vai ser eliminado já vai estar fora. Como vocês podem ver, classificava 40 e poucos, mas só 31 conseguiram passar. Ou seja, 29 pessoas já caíram nessa fase. Gangorra é realmente bem complicada. Eu já vi, inclusive, sinistro, que a gangorra na primeira passou, tipo, sei lá, 13. Já vi, tipo, na primeira fase já sobraram só 13. Então, é sempre muito complicado. Pula na fulô, não tem muito lugar onde você cair até o final. No final, tem um lugar legal pra você cair, que é aquela hora que, né, a galera se esbarra e passa naquele pulinho do meio ou nas laterais. Você pode ir pela lateral se você for mais tranquilo, se você for mais cauteloso. Eu sou um pouco corajoso, eu acho que eu vou passar pelo meio mesmo. Vou só dar uma olhada pra ver como é que tá o meio. Quando tá aquele meio que fica se mexendo sem parar, aí é mais embaçado. Se for aquele meio comum, aí é o meio comum. Dá pra passar pelo meio sim, velho. Lógico, também depende de quantas pessoas estiverem ali comigo. O problema de você pular nesse finalzinho aí é você pular e esbarrar na galera, né? Rola muito.
E aí você esbarra na galera, o seu pulo meio que não funciona. E você cai e vai de F, né? Só que cair aqui não dá, né, velho? Caiu aqui, já era. Então a gente vai tentar fazer aqui o nosso melhor. Já começamos bem demais. Ah, errei, velho. Eu tô perdendo o timing desse último pulo, velho. Eu sabia fazer, só que sei lá, acho que eu fiquei um pouquinho de tempo sem fazer. E agora meio que eu errei esse timingzinho, velho. Mas eu vou pegar, velho. Eu vou pegar. Daqui vamos vir aqui de novo, beleza. Tamo tranquilo. Vamos correndo. Aquela correria legal. E aqui é daquele jeito, né, mano? Aqui eu vou passar na calma, tá ligado? Eu preferi passar de um em um, não pular nenhum, porque se eu tentasse pular algum e desse errado, podia dar ruim, velho. Eu fui onde eu tinha mais confiança, que era acertando de tamborzinho em tamborzinho. Ali no final eu já pulei direto, que já dava, mas é isso, velho. Faça o que você se sente mais confortável, tá, mano? Na hora de passar dessas fases, não se preocupa. Quase sempre vai passar menos gente do que tá escrito ali nos classificados. Então você não precisa se preocupar muito com velocidade, tá ligado? Não é tipo, ah, eu preciso passar logo porque só classificam tantos. Não, mano. Vai na calma, porque, ó, por exemplo, aqui, classificam 24. Tem mais 4 pessoas sobrando, mano. É uma vaga pra cada pessoa que tá sobrando, tá ligado? Literalmente, não é que ninguém vai ficar de fora pelo tempo. 1, 2, 3, 4, velho. 1, 2, 3, 4. São 4 pessoas, velho. Então, vá na calma, mano. Óbvio, aí, ó, aí vai rolar um tempo, obviamente, que também ele não pode esperar pra sempre. Como ele não pode esperar pra sempre, vai ter um tempo limite na fase. Mas, obviamente, se você passar na calma, você passa antes do tempo limite. Você só não vai passar no tempo limite se você não conseguir passar da fase, igual aquela galera ali que tava empacada num lugar. Aí não quer dizer nada, tá ligado? Mas o que o Farol tá falando pra vocês é, passe na calma as fases, não tente sair correndo porque, ah, se eu ficar muito pra trás eu não vou conseguir classificar. Não é isso. Lógico, se você for muito lerdo, aí você já ia ser eliminado de qualquer jeito, seja o sinistro, seja o não sinistro, seja o que você quiser, você já ia ser eliminado. Agora, ai, Farol, eu vou passar pelo meio porque é mais rápido, eu tô com pressa, quero passar porque senão vai passar a galera e eu vou ficar pra trás. Aí isso não, velho, isso não. Lógico que não. Isso aí você pode passar pelo lado, pode passar pelo vindo de tamborzinho em tamborzinho, bem devagarzinho, pode esperar a galera passar. Nossa, ia passar, tinha 5 negros passando ao mesmo tempo. Mano, pega, espera os 5 passarem. Aí, quando tiver vazio, você vai lá e passa, tá ligado? É isso que eu tô querendo dizer, velho. Sejam cautelosos. Aqui, beleza, vai eliminar 18. Pô, vou classificar 18, certo? Tinham classificado 22, acho, na última fase, né? Mas, mano, com certeza vão cair mais de 4, sacou? Mais de 4 pessoas vão ser eliminadas por cair. Então, mesmo que no começo da fase apareça e só classificam 18 e vocês estão em 22, saiba que a maioria das fases a galera vai ser eliminada antes, tá ligado? Aqui, ó, se eu tomo um murrão e vou de F, já era, já é o primeiro eliminado. Vou esperar aqui, ó lá, o Eduardo já foi o primeiro eliminado. Só que tem que ter medo aqui, ó, nesse lado aqui, velho, você não pode passar reto, tá vendo? Aqui, vamos na meiuca. Beleza, fiz esse caminho porque eu me sinto confortável nele. Mais uma galera morreu. E no final, mais uma galera vai ser eliminada ali, velho. Tá vendo? Não precisa ter calma, ou não precisa ter pressa. Pode ter calma. O Farol vai passar aqui, vai voar. Nossa, tá de brincadeira. Caraca, eu fiquei tão preocupado com o rolo que eu esqueci da haste que segura o rolo. Jura por Deus. Inacreditável. Como eu falei, olha quantas pessoas já foram eliminadas, tá vendo? Dá pra classificar todo mundo, velho. Não precisa ter pressa, mano. Eu ramelei, hein? Caraca, velho. Já vamos quitar aqui. Sinistro é assim mesmo, velho. Por isso que vale 2 coroas, mano. Você dá um molezinho mínimo, já era. Cortado, eliminado. Eu realmente não contava com a haste, mano. Eu realmente só pensei no rolo compressor grandão. Desviei dele. Mas aí, velho, fomos de F porque eu não tava contando com a desgraça da haste que segura o rolo. Tá vendo? A gente sempre pode aprender, cara. Fall Guys é um jogo que você tá sempre aprendendo. Impressionante. Mas vamos puxar a próxima, vamos ter mais sorte dessa vez, hein? Vamos que vamos. Vamos lá, rapaziada. Cavaleiros Frenéticos. Que bom que veio aqui uma fase diferente pra gente passar dicas também aqui do sinistro. Seguinte, Cavaleiros Frenéticos, velho, tem alguns lugares que complica bastante, né? Aqui no machado, se você der mole, você pode tomar uma machadada. Se você estiver tranquilo, você não toma. Beleza, esperei passar, passou. Aqui, ventilador, mano. Sempre tenta pegar o ventilador e depois dá um mergulho pra frente, velho, beleza? Pegou o ventilador,
Mergulho pra frente. Foge dos trampolins, que os trampolins podem te jogar pra fora. Beleza. E nessa parte do rolo compressor, espera o rolo compressor passar. Você corre, passa, pula. Dá pra passar os dois seguidos? Dá pra passar os dois seguidos. Mas eu vou esperar aqui, velho. Vou esperar mais uma vez. Por quê? Porque é o sinistro. Eu vou ter uma cautela extra. Eu vou ter uma cautela extra. O cara tá me puxando sem parar? Beleza, mano. Passa lá, velho. Tá de boa. Ele quer me puxar mais. Ah, é da live. Calma, pro play. Tá na live aí. Aqui veio, pagou, passou, pulou. Tranquilo. E aí, Cauã? Deixa eu dar um oi pra ele. Calma aí. Tô vendo, velho. E aí, beleza? Prontos. Dei um oi aqui pra ele ficar feliz. E passamos. Na parte da ponte, mano, tenha calma, velho. É só isso, mano. Minha dica geral pro sinistro é tenha calma. Se eu tivesse tido calma naquela lá do gelo, eu tinha conseguido passar sem bater na haste. Mas eu falei, ah, beleza, já sei essa parte aqui, vou esperar o rolo passar. Esperei passar e fui seco, sem ter calma. O que aconteceu? Fui de F. Nessa fase, tinham 60, já vai sobrar quantos? Tinham 58. 21, cara. 21. Sinistro é complicado, velho. É o que eu falei, velho. Tenha muita calma, passe na cautela, vai na calma, que você se dá bem. Já tem aí 20 classificados, não é 21 não, velho. Só 20 classificados pra próxima fase. Vamos lá, mais uma fase, agora a gangorra. E gangorra, cara, o grande problema da gangorra também é a galera te segurar, tá ligado? Tem sempre os maldosinhos que na hora que você vai dar esse pulinho, o cara te segura e você vai de F, velho. Então, a meta é tentar ficar longe da rapaziada, velho. Ou você vai por último, e aí vai por último, na calma, e você sabe que uma galera vai perder. Ou você vai muito na frente, igual eu, e torce pra você abrir uma distância da galera, né? Que é o que eu tô fazendo aqui no momento. Tô com uma certa distância da galera. Vamos vindo aqui pelos caminhos. E a gente vai conseguir garantir aqui a vitória, velho. Muito provavelmente. Muito provavelmente. Calma, vai pelo outro lado que a gente vai junto, cara. Tudo bem, então vai, velho. Torcer aqui pra galera não entortar. Não entortar. E a gente rodar, né? Como a gente tá bem na frente, quando a galera entrar pra entortar, a gente já vai ter pulado pra próxima gangorra. Aqui passamos também. Cauã vai pegar o primeiro lugar ali. Vai, Cauã. Ai, Cauã não quis pegar o primeiro lugar. Tá bom. Eu peguei o primeiro lugar. Estamos garantidos na próxima fase. Vamos ver quantos classificam. Uma gangorra com menos gente também. A galera também, velho, passa mais na calma, tá ligado? Gangorra é um problema nas primeiras fases, mano. Porque tem muita gente. É capaz que, inclusive, ninguém seja eliminado, né? A galera vai ser eliminada pela velocidade. Não. Não, não. Alguém foi eliminado sim. Tinham 20. Classificaram 16. É isso. Cauã tá me chamando pra jogar. Cauã, agora não dá, tô gravando o vídeo, velho. Vamos nessa, daqui a pouco eu abro live. Bora que bora, 16 classificados, 4 eliminados, 4 pessoas provavelmente caíram, porque eu nem vi eles ali pra terminar de classificar. Vamos ver o que, que vai vir, pode vir uma semifinal. Sinistro também, velho, às vezes fica com pouca gente, mas demora pra acabar, tá ligado? Normalmente você pensaria, 16 classificados, vai ter no máximo uma semifinal e uma final. Sinistro não, velho. Sinistro às vezes bota 2, 3 fases antes da final ainda, tá ligado? Mesmo que tenha pouca gente, velho. Porque a vibe do Sinistro é você conseguir terminar a fase, tá ligado? É isso. Ele quer ver se você aguenta várias fases sem cair, entendeu? Ele não quer diminuir a galera. Pelo menos quando a gente joga na personalizada rola muito isso, né? Aqui vamos ver se tá rolando também. Vamos ver quantos classificam. Quer ver? Vai estar, tipo, classificando 14. Tu não vai estar classificando 9. Eu acho, né? Tem que tomar cuidado que eu fui trollado na live, velho, por esse negócio aí, velho. Esse trapézio do final tá meio trollando, mano. Vamos ver o que, que vai estar aqui. Olha lá, classificam 12. Beleza. Vamos correndo. Aquela correria, passamos aqui já. Passamos aqui também. Tranquilão, vou pela esquerda dessa vez. Não foi o melhor lugar pra escolher, velho. Essa aqui é complicada. Tem que fugir aqui do trampolim. Depois você vem aqui na meiuca entre os ventiladores, que aí você não toma vento, beleza? Fica ali bem entre um ventilador e outro. Aqui, vamos vir aqui. Infelizmente eu tomei aqui uma quedinha. Vamos nessa aqui também. Vamos nessa aqui também. Vou pela esquerda de novo, porque é isso, né? Hoje é o dia da canhota. Já vamos passar aqui. Tranquilão. Muita calma nessa hora. Passamos aqui. Tranquilão. Passamos aqui também. Aqui. Já vem pra cá. Vai dar pra pular aqui? Pulei. Pulei aqui também. E o trapézio, tá vendo como é que ele tá lerdo? Não pega o trapézio, mano. Se o trapézio tá lerdo desse jeito, não pega, velho. O que rola é você pular daqui diretamente aqui, assim, ó. Pulou aqui. E já passou.
tá ligado? Faça isso, não vai no trapézio e nem tente ir andando ali, porque fica um negócio tacando bexiga pra te derrubar, tá ligado? Então, mano, você não vai andando ali pelo cano, você sobe ali no negócio de pegar o trapézio e pula nesse buraco igual todo mundo tá fazendo. Porque, ó, vou mostrar pra você o que vai acontecer. Oi! Poxa, que lag é esse? O cara do nada saiu voando pra lá. O que que rola? Se você ficar segurando no trapézio, ele demora tanto que uma hora só um braço vai cansar e você vai soltar, sacou? E ele demora tanto pra fazer esse ida e volta, que você vai ficar segurando e o bicho vai estar lerdo, lerdo, lerdo. E antes de chegar a hora de você soltar pra você conseguir passar, antes de chegar nessa hora, o seu braço vai cansar da sua jujuba aí, do seu personagem, e ele vai soltar sozinho, tá ligado? E rolou isso comigo na live, velho. Eu tava muito bem, cheguei nessa parte do trapézio e falei, ah, tá lerdo, beleza, só esperar a hora. Comecei a segurar esperando a hora, meu braço cansou, eu caí e fui eliminado. Então, tô dando a dica porque já rolou comigo. Como eu falei, em vez de ser uma semifinal, teve uma fase, vai ter mais uma fase que é Heróis do Hoverboard, e eu acho que aí sim vai ser a semifinal, velho. Pô, a semifinal não, a final, né? Torço, pelo menos, pra ser a final. Porque, né, Heróis do Hoverboard, mais a final, Heróis do Hoverboard, velho. O que que você tem que tomar cuidado com Heróis do Hoverboard? Toda fase tem um... Toda fase no Sinistro tem umas pegadinhas, tá ligado? A desencanando ali era justamente a pegadinha do trapézio. E aqui no Sinistro rola a pegadinha do ventilador, velho. Se vocês não repararam, nessa parte aqui que tá atacando ali, taca a estrela, taca planeta, né? Olha esse canhão aí, tacando itens aqui em direção à plataforma que a gente tá. Rola também um ventilador nas costas, tá vendo? E a galera não lembra do ventilador nas costas. O que que você tem que fazer? Desencana dos itens, passa rápido pelo ventilador, passa rápido de novo. Por quê? Porque ele vai e volta, mano. Então ele vai passar, você passa. Aqui, se ele vai voltar, acho que não vai dar tempo dele voltar se a gente já passou. Mas, mano, não esqueça do ventilador, velho. Muita gente é eliminada pelo ventilador. Aqui a galera já tá pro player, a galera já tá ligada. Ali na lama é um lugar fácil de você empurrar outro cara, tá ligado? Se você quiser fazer maldade, você pode empurrar na lama. Se você não quiser, você espera o hoverboard passar ali, beleza? Espera o hoverboard passar por baixo, e aí depois você vai direto ali. Aqui, espera o laser. Muita calma pra ninguém te segurar, velho. Se alguém te segurar, pode te derrubar também. E o que eu gosto sempre de fazer no Heróis do Hoverboard é descer aqui pra baixo, sacou? Desce ali, não tenta passar por cima. Aqui, tem dois jeitos. Ou você fica bem no cantinho, ó. Não vai pegar bem no cantinho. Só que o que pode acontecer bem no cantinho? Alguém te segurar. Ó, tá vendo? Não pega. Só que se alguém vier aqui me empurrar, ele me empurra, tá ligado? Então, tem que ficar de olho. Se tiver a galera na maldade, você pode ficar ali. Se não tiver ninguém na maldade, você pode ficar no cantinho e não dá nada. Se a galera tiver na maldade, fica pulando mesmo. Quando vem o laser, você pula. Pula, pula. Mas, se tiver tranquilo igual tava aqui agora, você pode ficar bem na bordinha ali do hoverboard, né? Dessa plataforma, e não pega em você. Apenas três classificados. Deve ter uma final agora, espero eu. E vamos ver que final que vai ser. Lembrando, valendo duas coroas, velho. Sinistro ganhou, vale em dobro. Então tá valendo duas coroas aqui, velho. Vamos lá, passe em falso. Cara, vou falar a letra, velho. Passe em falso com três pessoas. Se vocês jogarem direito, provavelmente vai empatar, velho. Já rolou isso em outro vídeo aqui. Foi aqui, né? Foi, né? Foi aqui mesmo, foi no YouTube. Não foi na live não, né? E a gente empatou justamente quando a gente tava num passe em falso com poucas pessoas. Se eu não me engano, era três também, velho. Se eu não me engano, era três também. E empatar é bom, né? Empatar, todo mundo ganha, né? Obviamente que vai depender de como a galera vai jogar. Se todo mundo ficar pulando na manha, a gente empata, tá ligado? Mas todo mundo tem que pular na manha. Tu não pode sair correndo igual um desesperado. O cara já caiu ali, velho. E cadê o outro cara? Ele já caiu tudo, será? Cadê o outro mano, velho? Poxa, ele pulou lá pra baixo? Pô, esse outro mano, ele tá enrolado, mano. Pô, a bananinha tentou fazer maldade comigo aqui. Até que fez um pouquinho, mas não adianta muito, tá ligado? Não adianta muito porque... Se eu ficar enrolando aqui, velho, ele vai ter que chegar no mesmo lugar que eu, velho. Porque eu tenho mais chão aqui pra enrolar do que ele tem lá em cima, tá ligado? Isso que eu nem tô enrolando no máximo, velho. Eu tô enrolando só de pular de pé em pé. Eu, honestamente, não gosto de empatar, tá, mano? Não é uma coisa do meu feitio, não é uma coisa que eu fico achando bom. Eu não curto empatar. Eu gosto de ganhar. O jogo é feito pra ganhar, não pra empatar. Porém, contudo, todavia, entretanto, nesse caso aqui, mano, a galera meio que empata porque é isso. Tá todo mundo tentando ganhar, mano. Quando você tenta ganhar no passe em falso, você tenta enrolar, tá ligado?
E aí, quando tem pouca gente, e todo mundo enrolar junto, acaba que acaba empatando, velho, por realmente tempo, velho. Não é nem porque a gente combinou de empatar, não. Mas o jeito que o cara tá quebrando ali, velho, os de baixo, eu acho que não vai empatar, não, velho. O cara tá querendo... Tá querendo causar, velho. Pra mim, não tem problema. Eu fiquei com o lado bom aqui do negócio. Vou gastar aqui meu tempinho. Sem pressa. Tá ligado? Sem tempo, irmão. Melhor jeito de você enrolar no passe falso é pulando. Depois tá no dash. Espera pingar. Espera aparecer o efeitinho. Nossa senhora, quase que eu fui de F. Vocês viram isso, né? E você consegue enrolar. Qual que é a fita? Eu enrolei tanto, mas não adianta nada. Por quê, velho? Porque a bananinha aí embaixo tem muito mais espaço que eu, velho. O que eu posso tentar fazer é tentar dar uma fechada nela, assim, na maldade, né? Agora. Igual eu fiz agora. Dá uma seguradinha. E depois eu pulo. A bananinha meio que perde o momento dela de andar. E ela se lasca. Enquanto isso, eu vou enrolando aqui. Errei aqui meu pulinho, passei até demais. Vamos nessa, mano. Na calma. Porque vale duas coroas, né? Vou jogar sério, velho. Valendo duas coroas, já perdeu uma primeira à toa. Então agora a gente tem que ganhar essa aqui pra garantir, velho. Coroa pelas duas partidas, né? Uma coroa pra cada partida na média, pelo menos. Vamos lá. Dá aquela enrolada, ó. Espera aparecer o efeitinho. Agora eu ramelei. Ramelei. Ah, ele tá tentando devolver ali a empurrada. Não é assim que faz, não, mano. Dá pra ele como é que faz. Ó lá. Opa. Tudo bem. O que rola, velho? Como eu já falei aqui, já expliquei. Se a gente enrolar os dois, a gente vai empatar, tá ligado? Não tem muito o que fazer. Ele acha que ele tá com espaço, mas eu consigo pular aqui, ó. Ele não contava com o meu pulo de gato. O problema agora é ver lá embaixo, velho. O que o cara tá fazendo no azul? Ah, ele foi eliminado já. É. Provavelmente vai empatar eu e a banana, velho. Porque é o que eu falei, mano. A gente vai enrolando aqui. Eita, nós. Vai enrolando aqui. E, obviamente, eu vou tentar fazer alguma coisa aqui, ó. Quebrei aqui. A bananinha veio pra cá. Ai, conseguiu ficar viva. Conseguiu ficar viva a bananinha. O que você vai fazer, banana? Pode ficar aí, banana. A gente tem muito espaço ainda lá embaixo, mano. Nossa senhora, quase que eu errei aqui o pulinho, velho. Quase que errei o pulinho. E vai, mano. Na calma. Na calma. Na calma. Na calma. Vai indo, velho. Tem pressa. Tem pressa. Eu não sei quanto tempo tem ainda, velho. Pra gastar. Mas de qualquer jeito, vai cair junto aqui. Eu posso fazer uma maldadezinha? Posso, né? Posso lá derrubar ele, se eu quiser, velho. Se eu quiser, eu posso lá derrubar ele. Tô querendo lá derrubar ele? Não sei. Talvez. Meu Deus, quase que deu ruim. Sai daqui, irmão. Beleza. Beleza. Qual que é a fita, velho? Eu com esse espaço, ele com aquele, a gente empata, tá ligado? A não ser que um dos dois erre o pulo, velho. A não ser que um dos dois erre o pulo. Ele tá vindo. Ele vai vir pra cá? Uai, irmão, pra que você vai vir pra cá? Era só a gente gastar o tempo junto lá. Ele não quer, não, velho. Ele não quer um empate, não. Ai, caraca, mano. Oh. Não acredito, não, velho. Como é que o cara foi tão... Cara, é foda, velho. O cara provavelmente não sabia que a gente ia garantir. Tipo, a vitória tava garantida pros dois, tá ligado? E eu não gosto de empatar, mas eu já tinha aceitado, entendeu? Deu tanto trabalho essa porra dessa final, que eu já tinha aceitado que a gente ia acabar empatando. Mas o cara veio pra cá mesmo, velho, pra atrapalhar. Ele tava com espaço maior que eu, velho. Isso que é o pior. O espaço do cara era maior que o meu, mano. Caraca, eu não tava esperando, velho. O cara me pegou desprevenido. Rapaz, velho. Rapaziada, eu tô sem tempo. Pra gente jogar mais uma, adoraria, porque eu fiquei bolado agora que eu não ganhei essa vitória, velho. Eu já tinha até garantido ela, velho. E a última dica do dia é... Não comemore antes da hora. Eu já tinha aceitado já a vitória, pô, velho. Eu já tava suave, velho. Eu tinha deixado o espaço pra ele. Falei, velho, deixa ele ficar com o espaço maior. Eu vou enrolar aqui e a gente vai empatar. Então, velho, nunca comemore antes da hora.
Nunca se acomode, não faça igual o faraó. Eu já tava acomodado, tinha certeza que a gente ia empatar já. Acho que faltava, velho, na moral. Se for olhar o tempo, acho que faltava uns 20 segundos pra gente empatar, provavelmente. Se pá, até menos. E eu não esperava que o cara ia sair correndo igual um maluco maníaco, velho. Pra atrapalhar mesmo. O cara, ele desesperou. Ele tava com espaço maior que o meu, mas ele viu eu pulando devagarzinho. E ele desesperou. Provavelmente ele não sabia que dava pra empatar. De qualquer forma, não comemore antes da hora. Foca até o final. Joga a série até o final. Não faz igual o faraó, que deu uma relaxada. E ó, foi de F. De qualquer jeito, eu passei bastante dica aí. Espero que tenha ajudado. É aquilo, né? Faça o que eu falo, mas não faça o que eu faço. Beleza? Espero que tenha ajudado vocês aí pra jogar o modo sinistro e que pra quem gosta de farmar coroa, conseguir pegar bastante coroa, que tá dando coroa em dobro, beleza? Beijo pra vocês, lembra de deixar like aí no vídeo, lembra de se inscrever no canal, tamo junto!